A Casa Velha, o Engenho de Bois, o Moinho de Fubá, a Nona fazendo tricô, vários objetos antigos, tudo nos remete ao século XIX, incluindo a culinária, com a maneira tradicional de assar e cozinhar no forno e no fogão a lenha, e o talento para fazer pães e a famosa polenta. Tudo isto pode ser conferido bem de perto durante a 34ª Festa da Polenta do município de Venda Nova do Imigrante, realizada entre 11 e 14 de outubro. A festa é um resgate das tradições dos imigrantes italianos na região de montanhas do Espírito Santo. E uma festa que nós realizamos em conjunto com a Prefeitura Municipal de Venda Nova, mas em especial uma festa realizada pela população de Venda Nova, pelos voluntários que arrecadam aqui recurso para investir no Hospital Padre Máximo. Parabéns à Venda Nova do Imigrante. A festa reúne milhares de pessoas e mais de 1.000 voluntários que trabalham intensamente para o sucesso do evento. Este ano foram consumidas mais de 9 toneladas de polenta. A gente sente o sorriso das pessoas, a confiança, isso é tudo para a gente também. O governador Renato Casagrande participou do ponto alto da festa, o tombo da polenta, num tacho gigante que cozinha 1.200 quilos de uma só vez. Também teve músicas e danças típicas e, claro, muita comida. Os meus amigos sempre falaram que essa festa era maravilhosa, mas eu nunca participei. E eu vim esse ano exclusivamente para vir para a festa da polenta. Estou adorando. Essa festa é muito importante para manter a cultura dos italianos aqui no Brasil. Eu acho muito interessante isso. Gostou do que viu? Excelente. Muito interessante.